No episódio de hoje eu vou te ensinar dois recheios que fazem o maior sucesso na confeitaria, que é o recheio de ninho e o recheio de brigadeiro. E a partir dessas duas bases você vai poder saborizar da maneira que você quiser. Agora, bora para nossa receita? E para iniciarmos a nossa receita, eu vou estar utilizando o leite condensado. E lembrando que aqui eu estou fazendo só meia receita. Mas eu vou deixar os ingredientes completos na descrição para vocês. Raspa tudinho. E agora eu vou estar adicionando o leite em pó. E aqui eu vou diluir o leite, vou misturar bem o leite aqui no leite condensado. E lembrando que isso aqui eu estou fazendo ainda com o fogo desligado. Esse recheio ele é tão fácil que ele leva apenas 4 ingredientes. Pronto, já misturei aqui o leite em pó no leite condensado e agora eu vou estar adicionando o leite. E aí eu vou misturar aqui muito bem. Já diluí aqui todos os ingredientes e agora eu vou ligar o fogo de médio para baixo e vou mexer sempre e muito cuidado para o seu recheio não queimar. Esse recheio aqui você pode utilizar tanto para rechear os seus ovos de Páscoa, seus bolos no pote, seus copos da felicidade e bolos também. E agora eu vou mexer aqui até cozinhar todos os ingredientes e ele vai ficar um creme bem encorpado e eu volto para mostrar para vocês. Nosso recheio aqui já está quase pronto. Você percebe que ele já está incorporando aqui, ó. Já está bem mais grossinho. Mas ele ainda não está no ponto, que é quando você joga e ele forma uns montinhos. Ele ainda não chegou no ponto. Eu vou só continuar mexendo aqui mais um pouco, que já ele já chega no ponto. E aí sim nós vamos poder acrescentar o chocolate. Bom, nosso recheio já chegou aqui no ponto e ele tá bem encorpado. Você percebe aqui que você joga, ele já forma esses montinhos? Então agora eu vou desligar e aí vou acrescentar o chocolate. E aqui é só mexer muito bem até o chocolate derreter completamente. Você percebe que o chocolate vai derretendo e o recheio ele vai adquirindo consistência também e um brilho. Gente, esse brilho aqui fica maravilhoso. Bom, nosso recheio já tá pronto aqui. Eu já preparei aqui um prato aqui de lado e vou despejar todo o recheio aqui e vou cobrir com um plástico filme para deixar ele esfriar em temperatura ambiente. Esse creme fica maravilhoso. E a partir dessa base aqui, vocês vão poder saborizar de qualquer outro sabor. Lá no final eu vou falar para vocês quais os sabores que vocês vão poder estar utilizando aqui para saborizar essa base de leite ninho. Aqui já está pronto o nosso recheio de leite ninho e agora eu vou colocar o plástico filme aqui por cima, bem em contato com o recheio, que é para ele não criar aquela películazinha por cima. Então você pode apertar aqui e aí ele vai aderir bem aqui no plástico filme e aí você deixa ele descansando em temperatura ambiente. Agora eu vou arrumar aqui para nós fazermos o nosso recheio de brigadeiro. Agora nós vamos fazer o nosso recheio de brigadeiro e para isso eu estou utilizando aqui o leite condensado e lembrando que eu estou fazendo só meia receita, mas a receita que vai estar na descrição aí para vocês vai ser a receita completa. Eu vou deixar todos os ingredientes na descrição do vídeo, então depois é só você ir lá e conferir. E aqui eu vou estar utilizando o cacau em pó, ou você também pode estar utilizando o chocolate em pó. E aí eu vou mexer bem aqui até esse chocolate se incorporar aqui no leite condensado. Lembrando que é muito importante você diluir bem tanto o cacau quanto o chocolate no leite condensado para que ele não venha criar aquelas pelotinhas no seu brigadeiro. Então aqui eu já diluí bem, olha. Olha como ele já tá.
E agora eu vou estar adicionando o leite. E lembrando que tudo isso aqui eu estou fazendo com fogo ainda desligado. E agora eu vou misturar tudinho aqui para eles ficarem bem incorporados. E aí eu vou cozinhar no mesmo processo que nós fizemos anteriormente. E agora que os ingredientes já estão misturados, eu vou ligar o fogo de médio para baixo e mexendo sempre para o seu brigadeiro não queimar. Eu vou mexer aqui até ele criar consistência e eu volto para mostrar para vocês. Bom, nosso recheio já chegou aqui no ponto e o ponto é esse aqui, ó. Quando você passa e ele demora a voltar para o centro da panela. E aí, outro ponto aqui que você vai identificar que seu recheio já está pronto é quando você joga ele aqui por cima e ele forma esses montinhos. Então agora é só desligar e aí vou acrescentar aqui o chocolate. Aqui eu estou utilizando o chocolate mesmo, tá? Para fazer recheio, eu sempre gosto de usar o chocolate, eu não utilizo a cobertura. Agora aqui é só mexer muito bem até o chocolate derreter completamente. Bom, nosso recheio já está pronto aqui, agora eu vou passar para o prato e vou cobrir com plástico filme em contato. E vou deixar ele descansar em temperatura ambiente por no mínimo 6 horas. Esse recheio fica muito brilhoso, fica muito saboroso também. Agora eu vou passar aqui o plástico filme por cima. E lembrando, sempre deixando ele bem em contato aqui com o recheio. E agora eu vou levar ele para descansar por no mínimo 6 horas. Bom, nossos recheios já descansaram por 6 horas e agora eu vou retirar aqui o plástico filme e mostrar para vocês a consistência. Deixa eu tirar aqui. Ele fica bem consistente, vocês também podem usar ele no bico de confeitar. Eu vou colocar no bico de confeitar para vocês verem como fica a consistência deles, que a consistência é muito boa também. Ficam perfeitos esses recheios. Olha só aqui. Gente, fica maravilhosa a consistência desse recheio. Olha aqui, que lindo esse recheio. Isso aqui dá perfeitamente para você rechear seus bolos, bolos no pote, ovos de Páscoa, copo da felicidade, óleo branco. Maravilhoso, né? Então agora eu vou colocar eles no saco de confeitar e mostrar para vocês o resultado. Bom, já coloquei aqui os nossos recheios no saco de confeitar e agora eu vou mostrar para vocês o que dá para fazer. Agora nós vamos fazer aqui com o recheio de chocolate. Bem, como você viu, esses recheios são super fáceis de fazer e você pode estar utilizando para rechear seus bolos, fazer seus copos da felicidade, rechear seus bolos no pote e também para rechear os seus ovos de Páscoa. E para saborizar, você pode estar utilizando as pastas saborizantes. Esse de ninho, por exemplo, super combina com pedaços de morango. E se você quiser transformá-lo num recheio de flocos, é só você acrescentar pedaços de chocolate. Já esse recheio aqui de chocolate, você pode muito bem estar acrescentando 2 colheres de Nutella para intensificar o sabor. E se você quiser ele bem chocolatudo, é só você acrescentar pedacinhos de chocolate e você pode rechear o seu bolo perfeitamente. Bom, eu espero muito que você tenha gostado dessa receita. Se gostou, não se esquece de me seguir nas redes sociais. E se você quiser aprender um pouco mais sobre recheios, eu vou deixar um card aqui em cima e também vou deixar na descrição do vídeo. Lá eu também ensino outro tipo de recheio maravilhoso. Eu tenho certeza que você vai gostar. Bom, eu espero muito que você tenha gostado dessa receita. Se gostou, já sabe, não esquece de compartilhar com seus amigos. Isso não vai te custar nada, mas para mim vai ser muito importante e vai ajudar a divulgar essa receita para outras pessoas. Muito obrigado pela sua companhia, pela sua presença e nos vemos no próximo episódio. Tchau!